Pessoal, hoje eu vou estar ensinando como a gente pode alternar os lados em que a gente pode deixar a nossa barra de tarefa na área de trabalho. Bem, normalmente a nossa barra de tarefa fica no rodapé da área de trabalho, na parte inferior. Deixa eu ampliar ela aqui para visualizar melhor. Sim, agora ficou um tamanho melhor. E é muito simples, pessoal, para alternar os lados. Talvez você quer deixar do lado direito, do lado esquerdo, na parte superior. E aonde você deixar, ela fica. Então, basta você posicionar o ponteiro do mouse em um local que não tem nenhum ícone. Ícones são essas figuras dos programas aí. E dar um clique com o botão esquerdo do mouse e segurar. E com a rodinha do mouse, você arrasta, ou se não, com a plataforminha do notebook. Perfeito? E arrasta. Aí, ó, ficou na parte direita. Vendo onde ela está? Onde você deixar, ela fica. A minha é configurada para ocultar, né? E aparecer quando você passar o ponteiro do mouse. Vendo? Mouse. Perfeito? E aí, pessoal, no local que a gente deixar, ela fica. Vamos agora colocar na parte superior? É da mesma forma. Dá um clique com o botão esquerdo do mouse, segura e arrasta. Aí. Onde você deixar, ela fica. Oculta, aparece. Para o lado esquerdo agora. Da mesma forma, para o lado esquerdo. Dá um clique com o botão esquerdo do mouse e arrasta. Vendo? Vamos colocar agora para a parte inferior de novo, da mesma forma. Viu, pessoal? É muito simples e fácil, pessoal. Muito simples mesmo. Essa é uma das formas de fazer. Agora eu vou estar ensinando uma outra forma de fazer também. Basta dar um clique com o botão direito do mouse, aparece essa nova janela. A gente vem em configurações da barra de tarefa e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, a gente vai descer um pouquinho. Até local da barra de tarefas na tela. Perfeito? E para mudar é muito simples, pessoal. Basta vir aqui nesse Vzinho, né? Dá um clique no Vzinho, aí aparecem as opções direita, superior e esquerda. Basta escolher uma das opções, perfeito? Vamos clicar agora do lado direito. Basta posicionar o ponteiro do mouse sobre a opção direita, né? E dar um clique. Automaticamente a barra já muda. Vamos ver? Vamos dar uma olhada aqui. Tá vendo? Ela já está aqui do nosso lado direito. Vendo? Perfeito. É onde que a gente deixar, ela fica. Perfeito? Agora vamos mudar novamente. Vamos colocar na parte superior. Basta posicionar o ponteiro do mouse e dar um clique com o botão esquerdo do mouse. Automaticamente ela já muda. Vamos ver? Olha ela aqui em cima, tá vendo? Perfeito. Ela passou para a parte superior. É muito simples e fácil. Vamos voltar? Então agora a gente vai bem no Vzinho, dá um cliquinho, parte esquerda e dá um clique. Vamos ver? Aqui, pessoal, ela já está no nosso lado esquerdo. Perfeito? E onde a gente põe ela, ela fica. Vamos voltar? Bem, pessoal, agora a gente vai voltar ela para a parte inferior. Vamos lá? Basta vir no Vzinho, dar um clique. E a gente vem na parte inferior, a gente vai dar um clique com o botão esquerdo do mouse. Vamos ver? Aqui, ela agora está na nossa parte inferior da nossa área de trabalho. Pessoal, vocês viram como é fácil fazer isso? É muito fácil e simples, pessoal. Muito mesmo. E vocês podem estar alternando os lados e fazer muitas coisas com a barra de tarefa de vocês. Em outros vídeos eu vou estar falando, ensinando mais alguma coisa. Perfeito? Pessoal, e esse negócio que vocês viram eu fazendo com a janela das configurações,
Igual esse quadradinho que está pequeno aqui, tá vendo? Eu mudando o tamanho deles. É só para facilitar no ensino de vocês. Aí, quando vocês for fazer isso, não vai acontecer isso, não. Tá? É só aqui na explicação, né, como eu estou ensinando. Então, facilita para mim mostrar o local onde a barra de tarefa vai aparecer. Para toda hora eu não ficar minimizando aqui, né, a minha janela das configurações. E com isso, facilita e nós ganhamos tempo na aprendizagem. É muito simples também fazer isso aí. Quem sabe numa outra aula eu posso explicar. É muito fácil. Alternar o local e diminuir. Você pode fazer isso aí. É uma outra ferramenta muito preciosa que a Microsoft criou para facilitar o nosso trabalho. Perfeito, pessoal? Pessoal, espero que todos tenham gostado dessa aula. Se gostaram, se inscreva no canal, dá aquele joinha para nós. E fiquem com Deus. Até o próximo.